Olha, nesse momento nós estamos aqui no povoado em Estiva, já bem distante da zona urbana de Caxias, porque a gente recebeu a informação que o auxiliar de perícia também recebeu. Um achado aqui de um cadáver, a informação preliminar, mas temos aqui outra informação que é uma ossada humana que poderia ser já visto aqui por alguns populares nesse povoado. E agora o auxiliar de perícia, juntamente com a sua equipe e populares, vão à procura agora aqui dessa ossada humana para a gente poder mostrar aqui na tela da TV Guanaré. Olha, um local difícil acesso, você pode ver muito mato, né? Vegetação total. E a gente vai acompanhar aqui mais uma vez o trabalho do Kilson aqui do IML de Caxias. Olha, já estamos aqui alguns minutos subindo aqui, porque é um morro praticamente, né? E a gente tem que, ó, segurar aqui nas árvores para poder chegar até o local onde está essa ossada. Eu e o nosso cinegrafista aqui, Júnior Leite, acompanhando o trabalho aqui mais uma vez do IML. Olha, ainda estamos subindo aqui, local de difícil acesso. Estamos bem distante aí do local onde foi encontrado aí esse achado de cadáver, né? E essa ossada, aliás, a gente vai subindo aqui para poder encontrar. Depois de uma longa caminhada de mata dentro, a gente se depara agora nesse momento com a ossada humana. O Kilson já está aqui registrando tudo, através aqui de populares que repassaram as informações. É um mato mesmo coberto aí, né? Difícil acesso o local, mas conseguimos chegar. Nesse momento que isso recolhe aqui, né, todos os ossos aqui desse corpo, que aparentemente não tem mais, é só os ossos mesmo. Que isso, como você está mencionando aqui para a gente, é através dessa peça aí que é fundamental para a investigação do DNA, né? Essa peça aqui é fundamental, que é o osso do fêmur, certo? Aqui vai ser feita uma raspagem e mediante essa raspagem, desse material vai ser colhido material de futuro reclamante. Sim. E vai fazer o exame de DNA por aqui. É. Tem outra coisa aqui também muito importante, que é a vestimenta. A vestimenta. Certo? A vestimenta ainda está perfeita, certo? É um calção tipo taxel, de cor vermelha. Está do lado avesso. Ó, nada que possa identificar, a não ser isso aqui. Inclusive tem uma mãe que ontem me procurou, que o filho dela está desaparecido há mais de mês, com mais ou menos essas vestimentas aqui que ela me relatou. Um calção vermelho com as listras do lado. Não estou afirmando ser ele, mas eu já tenho por onde começar, certo? Agora, nesse achado aqui, Dá para perceber que para a investigação ainda estava intacto, como o senhor falou aí, né? O osso da perna, o crânio. Tá, apesar de muito tempo já estar aqui, né? Aparentemente ele foi vencido pelo cansaço, né? Perdeu isso aqui, já que os moradores aqui da área não sentiram falta de ninguém até agora, né? A priori dá para salientar que uma desova não foi. Porque não tem como uma pessoa subir um morro nessa altura para vir matar alguém aqui. E dessa altura, para ele estar ali, da redondeza, não escutar o disparo, não escutar um grito, escutar alguma coisa. Porque na altura que nós estamos aqui, qualquer coisa ele trouxe lá nas casas embaixo, certo? Olha só, o Kilson aqui encontra outra peça, outra vestimenta aí da vítima. Kilson aqui, a camisa, né? Camisa azul. Mas tudo isso vai ser recolhido e levado para lá. Agora, foi fundamental também a participação aqui do pessoal, né, que passou essa informação para o senhor. Os moradores do rapaz que nos passou as informações muito importantes, nos assistiu, que de uma forma ou de outra é uma ossada humana, tem alguém desaparecido, tem um ente querido sentindo falta dessa pessoa. Certo?
Então a nossa obrigação, a nossa função agora é tentar desvendar isso aí, certo? Ok, Kilson, muito obrigado pelas informações. Esse é o trabalho do ML, né, para investigar e descobrir, né, se alguém teve algum parente que sumiu ultimamente, nos últimos dias. E todas as informações no local, no achado de um corpo, igual aqui um achado dessa alçada, todas as informações ao redor, calção, como que isso mostrou, é fundamental para a perícia, para poder descobrir. Aqui, Roberto Maia, com as imagens de Júnior Leite para a TV Guanaré.